Thay adora essa música, mas eu cansei. Nossa, pulei demais. Mayu! Ah, Lisa, agora eu entendi. Sabe, eu queria muito falar a sua língua. Deve ser tudo mais fácil. Me chamou, mãe? Ah, achei que você tinha saído. Ah, é que eu tava escutando música de fone quando você chegou, daí eu não ouvi. É, eu percebi. E as meninas? Já devem estar chegando. Ah, então tá. Eu vou terminar aqui de guardar as coisas e vou terminar de arrumar, porque já tá quase na hora de eu ir. Deixa que eu termino de arrumar as coisas pra você, mãe. Vai lá fazendo o que você precisa fazer. Tá bom, obrigada. De nada. Semana vai ser muito gostoso, imagina. Uou. A casa inteira pra gente. Ah, vou ter que ser independente já, senhor. Sim, amiga, sim. Ai, que top. Terminei. Já tem mais alguma coisa pra fazer? Oi, amiga. Oi, cadê a tia? Tá lá terminando de arrumar as coisas. E que horas ela vai? Agora. Oi, tia. Oi, meninas. Tudo bem? Ansiosa, né? Eita, pá, na próxima vez se leva, hein? Mano! Mano, sai daqui! Ela é minha mãe! Gente, eu preciso de férias de vocês três, sabia? Eu amo e me ama. Eu também. E eu também! Lógico que eu amo, né, gente? Muito, mas... Só eu. Ai, uma folguinha assim de vez em quando... Vai mal não, né? Ó, eu preciso ir agora, tá? Desgruda, desgruda. Deu até calor já. Vocês vão ficar bem, né? Vamos! Tá, deixei o telefone anotado na geladeira de todo lugar que vocês podem me achar. Qualquer coisa... Liga, né? Isso aí. Tá. Beijo. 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 Tchau! Tchau! Qual vai ser a programação de hoje? Vamos acampar no jardim! De noite? Sinistro! É, né? Vem, vamos lá dar uma olhada, vem, amiga. Pode montar aqui, assim, a barraca. Ah, uma ótima ideia, amiga. Aqui? Não sei não, hein? Por que a gente não dorme lá no sótão? No sótão? Mas a gente sempre dormiu lá, daí não tem graça. Ué, Brandy, não tô te reconhecendo. Sim, logo você, Brandy, que foi sempre assim, tão pra frente, sabe? Então, é que hoje é sexta-feira 13. E o que que tem? E se apareceu algum bicho? Ah, fala sério, Brandy. Não sabia que você era tão supersticiosa assim. Você quis dizer medrosa, né, Bia? Então, é que eu tava lendo umas coisas assim, né? De quê? De espírito? Fantasma? De lobisomem. Aff, lobisomem, saci pererê, cuca, mula sem cabeça. É tudo mentira, isso não existe. Depois, não fala que eu não avisei, viu? Vamos lá montar as coisas. Vem, Brandy, vem, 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 vem. Mas o povo não entende mesmo, menina. É, né? É fazer o quê? Ai, nossa, quero cortar. Essa aqui, gente. E você sabe montar? Não, mas a gente aprende a montar. Vamos. Nossa, mano, a gente tem que ver o manual pra gente montar. E tem manual? Ai, menina, tem que ter. Ou senão a gente vai pelo que a gente acha que é. Amiga? Eu acho... Ó, calma, calma, deixa eu... Tá, ó, olha, eu vou incorporar a escoteira que há em mim, ó. Vai, amiga. Escoteira. Vai, amiga, escoteira. Puxa você, amiga. Vai, vai.
chão. Não, amiga, tá errado. É assim, amiga. É essa cola que vai puxar. Vai, amiga, puxa. Não, é assim, vai. Puxa! Puxa. Ai! Ai, amiga. Segura tudo! Ai, não, vai, amiga. Esse aqui é a forma da barraca, eu acho. Tem que enfiar, não é? O que é isso? Eu acho que essa parte. Você sabia que além de sexta-feira 13, hoje tem lua cheia? E lá vem ela! Entra aqui dentro e conta pra gente as suas teorias. A Brand é a amiga que lê coisas aleatórias na internet. Qual é a história que você leu, Brand? Vamos lá. Em 1713, numa sexta-feira 13, de noite de lua cheia, apareceu um lobo meio diferente. Ele começou a atacar todo mundo que tinha naquela vila e foi espalhando. E quem ele atacava virava lobisomem. Daí... Meu avô contava várias dessas histórias pra ela. Lendas, né? Se tem boato, pode ser que existe mesmo. Deixa ela contar, Bia. Continua, vai. Daí, eles se atacavam e era muita briga pela cidade. A barriga tá doendo. Vixe, lascou. Vamos comigo no banheiro? Também? Não sei pra que comer tanto doce. Vamos logo, Brand. E a Mayumi? Ela tá dormindo, vamos rapidinho. Será? Vai deixar ela sozinha? Ah, eu não vou aguentar. Tá bom, vamos, melhor sair, né? Não acredito que você vai me acordar. Essa... Ah, não, já tava acordada. Mas enfim, me irritou ter que sair de lá pra vir aqui só porque você quer ir no banheiro. Por que você não vai ir sozinha, hein? Meu Deus, o que eu não faço por você? Vai ter volta, você tá me devendo, ó. Só pra gente, você tá me devendo 4 favores, tá bom? Tá anotado. 1, 2, 3, 4. Bia, Brand, não tem graça. Para, gente! Gente, cadê vocês? Aparece! Brincadeira sem graça. O que foi isso? Pareceu a Mayumi! Ah!
nada ainda? Tá que nem uma pedra no sono, nem se mexe. Você não acha melhor a gente ligar pra tia Fá? Não, ela só tá dormindo. É, né? Vamos. Ai, minha cabeça! Até que enfim, hein? Ué, gente, o que, que eu tô fazendo aqui? Não lembra, não? A coisa foi séria. Lembra do quê? Ai, minha cabeça tá explodindo. Mayumi, você não lembra de nada? Nadinha? Nem um tiquinho assim? Eu já falei que não! Credo, morde? Calma, calma, calma! Para, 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 parou, parou! Calma, Mayumi! O que que deu em você? Ela que me irritou. O que que eu fiz? Brand, quietinha, amiga. Mas... Mas a gente não fez nada. Mayumi, ontem aconteceu uma coisa estranha quando a gente foi no banheiro. Você que quis ir no banheiro. Eu avisei pra você não deixar ela sozinha. Mas eu tava apertada. Como é que eu ia sozinha também? Eu ia estar exposta ao perigo, entendeu? Apertada nada. Você que tava com caganeira e me arrastou pra fora da barraca. Afi, precisa falar assim? Tá bom, Beatriz, tá bom. Você tava afim de fazer bombonzinho. Ai, que menina sem noção! Ai, fica quieta vocês! Minha cabeça vai explodir! Nossa, eu nunca vi a Mayumi tão brava assim. Ela rosnou pra mim. Eu acho que o seu cabelo já tá bom. Já pode tirar, já. Será? Você pode tomar um pouquinho, vamos. Pra mim. Por que que eu não me lembro de nada? Acho que é melhor eu tomar um remédio. Amiga, eu adorei as mechas que a gente fez. Parece até que a gente foi no salão de profissional. Parece, né? Ficou muito chique. Nossa, amiga, ó. Lindo. Eu fiquei parecendo uma famosa, uma atriz bem famosa. Sei, você ficou parecendo a menina lá do preto e rosa, sabe? Ah, feia. Ficou igualzinho, menina. Sério, eu vou chegar arrasando em todo quanto lugar que eu for agora. Nossa, vai, que mesmo. Fome. Também já é o lanche da tarde, né, Mayumi? Come uma torradinha com requeijão. Uma perinha, bem. Eca! Acabou de falar que tá com fome? Mas eu tô, ué! Mas eu tô com vontade de comer uma carne bem suculenta, sabe? Bem sangrenta. Eca! Carne sangrenta? Mas você não come nenhum bife mal passado, Mayumi! Tá, o que, que a gente vai fazer hoje? Piscina! Bicicleta! Bola! Skate! Shopping! Ai, quanta opção! Por enquanto, o que vocês acham da gente assistir um filme? Só se eu passar minha dor de cabeça. Eu já tomei remédio. Ah, então vamos. Que filme que a gente vai assistir? Romance. Comédia. Terror. Ah, não. Vamos tirar 2 ou 1. Tá, vai. 2 ou 1. Romance. Fiz o contrário. Tô. Ai, tô sentindo um calor insuportável. Mayumi tá soltando fogo pelas ventas. De onde você tira essas coisas? Oxe, virou cachorro? Vai aonde? Vou tomar um banho pra me refrescar. Quer que pause o filme? Não precisa. Acho que até que é ele que tá me dando náusea. Ai, que calor é esse? Ai, o que que tá acontecendo comigo?
demorando muito? Eu ia falar isso agora. Será que ela não foi pra piscina sem a gente? Ah, ela ia sozinha? Acho. Ela tá estranha. Deu até de rosnar pra mim. Para de falar asneira! Você não viu, não? Ela fez assim pra mim, ó. Eu, hein? Vamos logo, doida! Pra onde? Oxi! Vê onde a mãe... O que a mãe já tá fazendo? Tá muito bom. Dois quartos. Sumiu mesmo? Ela disse que foi tomar banho. Às vezes ela tá no banheiro do Tia Fá. Vamos lá ver. Ué, por que ela tá gritando? Não sei, mas viu? Eu disse que ela tava ali. Vi sim, quer dizer, ouvi. Vamos. Ah! Mayumi, o que tá acontecendo? Abre logo a porta, eu tô preocupada, Mayumi. Abre! Por que você gritou? Gente! Gente, calma! Sou eu! Eu quero. Lobisomem existia. Ai, Brent, eu tô com medo. Eu também tô. E a Mayumi? Onde é que ela foi parar? O lobisomem só pode ter comido ela. Ai, Brent, para de falar bobagem. Tá, então explica. Mayumi falou que ia tomar banho. No banheiro dela não tinha ninguém. E quem saiu do banheiro da Tia Fá? Um bicho estranho. Um lobisomem. Ah, eu não sei que bicho que é. Nem consegui ver direito. Lobisomem, ele devorou a Mayumi. Não é possível. É possível sim. O que que você tá fazendo? Brent, como é que ela veio parar aqui? E eu vou lá saber. Por que vocês estão escondidas? Chega desse grito, vocês vão me enlouquecer. Parou, né? Já deu. Mayumi? Oi? Por que vocês estão me olhando assim? Você virou um lobisomem! Ou ele te comeu e você tá falando dentro dele? Brent! Então, sabe a história da Chapeuzinho Vermelho? Quietinha, amiga, quietinha, quietinha. Ok. Ai, você me irrita de um jeito inexplicável. Bia! Oi! Será que tem carne na geladeira? Lobisomem mulher. Lobisomem. Homem inglês. Ai, quieta! Achei esse enorme! Ai, que fome, me dá! Mas tá congelado! Ai, e eu não sei cozinhar. Eca! Eu não vou comer carne cozida. O que a gente vai fazer? Daqui a pouco ela inventa de devorar a gente. Achei isso uma boa ideia. Somos suas amigas. Na hora da fome isso não importa. Tô brincando, Bia. Tem um ditado que diz que toda brincadeira tem um pouco de verdade. Nessa brincadeira, senti muita verdade. Calma, calma.
pra atender, eu fiquei preocupada. Oi, tia. Desculpa, a gente tava lá no fundo. Tá, mas tá tudo bem, né? Tá sim, tá tudo bem. Ah, bom. Porque eu liguei no celular de vocês três e nada de ninguém me atender. Tá tudo carregando. Sabe como é, né, tia? Eu sei, eu sei. Vocês não desgrudam do celular nem quando tá carregando. Por isso que eu fiquei nervosa com nenhuma atendendo. Chama a Mayumi. A Mayumi? É, Brendi, a Mayumi. Chama ela lá, eu tô morrendo de saudade. Mayumi! Peraí, tia. O que a gente faz? Não sei. Vai lá no banheiro. Que eu faço, gente? O que eu falo pra ela? Ai, fala que eu tô no banheiro mesmo. Tá. Tia, a Mayumi tá no banheiro. Oxi, Brendi. Leva o telefone lá pra ela. Levar? Ah, sabe que eu não pensei nisso? Ai, Brendi, eu quero falar com ela. Corre, leva o telefone lá. Então, sabe o que é, tia? Ela tá fazendo o número 2 e eu não tô afim de chegar lá de novo, entendeu? Não. Então, tia, a bateria do telefone tá quase acabando, ó. Você tá escutando? Tá escutando? Mas tá, ó. Brendi, espera! Me solta, eu quero ir pra minha casa. Mas e a Mayumi? Não quero saber, eu vou embora. Mas a gente não pode deixar ela sozinha. Agora a gente não pode, né? Por que ontem você não me ouviu? Como eu ia saber que isso ia acontecer? Mas eu falei pra vocês que não era uma boa ideia dormir lá. Mas o que tá acontecendo? Nada não, Mayumi. Tá tudo bem. Não tá tudo bem nada. Olha o que você fez comigo. Eu fiz isso com você? Fez. Não pode ser. Calma, Mayumi. Você não fez nada. Mas eu não lembro de nada. É, mas foi você. Brendi, para de falar. Não paro não. Eu avisei vocês. Eu também falei pra não deixar ela sozinha. Mas eu não imaginava que isso ia acontecer. Lógico que não, né? Eu sou doida, Brendi só fala asneira. E agora eu abro a boca e ela rosna pra mim. E depois ela me ataca e você vem falando que não foi ela. Ela fica fora de si! Queria ver se fosse com você. E eu tenho culpa que ela pegou birra de você? Também não sabe a hora de ficar quieta! Ah, para! Me desculpa, eu não sei porque eu tô fazendo isso. A gente precisa ajudar ela. E agora, o que eu faço? E se minha mãe chegar e me ver assim? Mayumi! De novo. Isso não vai acontecer de novo. E como você sabe? Eu tô morrendo de fome. Eu vou pegar a salsicha pra você. Mas eu quero carne. E pra ser bem sincera, quando eu olho pra vocês duas, eu vejo um bife suculento. Me dá água na boca. Vocês não têm medo que eu devore vocês? Não. Tenho sim. Lógico que tem. Ai. Eu não vou mentir não. Você também deve estar aí esborrando de medo. Aí, tá vendo? Você atacou a gente quando ficou brava com as nossas discussões. Atacou eu, você quis dizer, né? Também? Quem mandou ficar falando asneira? Ela já tava brava antes de virar lobismulher. Aí, tá vendo? De onde é que você tirou esse negócio de lobismulher? Ó, vou te explicar. Lobisomem, homem. Lobismulher, mulher. Entendeu? Ah, cala a boca, Brendi. É, eu vou lá buscar salsicha, tá? Respira fundo aí. Quando estiver pronta, você sai. A gente vai estar lá no seu PC fazendo pesquisas.
justo. Toma aqui, salsichó. Fome. Tá tudo bem, amiga? Tô nem enxergando mais. Não achou ainda? Gente, a minha mãe chega amanhã. Ela não pode me ver assim. A gente sabe. Então acelera aí. Vamos tentar isso. O que é? Depois de muitas pesquisas, consegui encontrar a receita de um antídoto. E funciona? Não sabemos. Mas precisamos testar, né? Era pra ela tá lá no portão me esperando. Calma, tia Fá, calma. Ela já vem, tá bom? É. Mãe! Que saudade que eu tava de você. Eu também, filha. Tava preocupada com você. Tá tudo bem, mãe.